Estamos de volta com o Jornal Regional. Em resposta às informações de que o município de Caratinga que descredenciou do Sistema Único de Saúde a Casa de Saúde União, a secretária de Saúde do município convocou a imprensa para informar que o descredenciamento partiu de uma comissão intergestora de saúde da região. Sueli Amorim informou que a Casa de Saúde União já estava descredenciada para os atendimentos de urgência e emergência pelo SUS. A secretária de Saúde de Caratinga disse que a decisão de descredenciar a unidade hospitalar dos atendimentos de média complexidade partiu de uma comissão intergestora, formada por secretários de saúde dos demais municípios da região. Na verdade, decidido não pelo município de Caratinga, importante frisar, não pela secretária municipal de Caratinga, mas por todos os municípios da micro-região, é que a partir, né, do dia 7 de setembro, a Casa de Saúde, ela não atenderá mais, não receberá mais esses pacientes de clínica médica pelo SUS, de pediatria e de clínica cirúrgica. E nós vamos recolher da Casa de Saúde a senha do SUSFácil, que é aquele sistema onde o paciente é cadastrado e ali é gerado, né, a internação dele. Diante da crise no setor de saúde e dos problemas que estavam sendo enfrentados pelo Hospital Nossa Senhora Auxiliadora para a contratação de anestesistas, Sueli informou que a direção da Casa de Saúde União se negou a receber os pacientes provenientes do Pronto Atendimento Municipal de Caratinga e que precisavam de internação. O documento enviado pela direção informava a falta de profissionais para o setor e de estrutura. Com o problema dos anestesistas, foi solicitado à Casa de Saúde que pudesse atender os nossos pacientes provenientes do PAN, que até então não havia, nada havia sendo feito, eles não estavam aceitando os pacientes da porta de entrada. Volto a dizer, não é para atendimento de urgência e emergência. Urgência e emergência é PAN. São aqueles pacientes que precisam ficar internados. É uma pneumonia, é um paciente que precisa fazer uma cirurgia de hérnia, né? É o atendimento, é uma internação pediátrica, como o Hospital Nossa Senhora Auxiliadora faz. Nós pedimos à Casa de Saúde que passasse a receber pacientes do SUS provenientes do controle do SUSFácil, do pronto atendimento. E a Casa de Saúde nos informou que não tinha capacidade, não tinha condições, não tinha profissionais para realizar esse atendimento. Então, isso foi levado novamente para a reunião com todos os secretários da Micro e essa decisão foi tomada. O descredenciamento total da Casa de Saúde do SUS aconteceu no dia 5 de agosto, com prazo final de 30 dias para que, de fato, a unidade deixe de receber qualquer paciente proveniente do Sistema Único de Saúde. O Pronto Atendimento Municipal de Caratinga faz, em média, 4 mil atendimentos mensais. Destes, cerca de 10% são de urgência e emergência. Uma reunião está marcada para esta quinta-feira com os diretores da Casa de Saúde União para tentar resolver o impasse e a unidade possa ser novamente credenciada. A direção solicitou uma reunião com a Secretaria Municipal de Saúde de Caratinga. Nós vamos nos reunir, vamos verificar as propostas da Casa de Saúde, mas eu digo que não vai ser uma decisão, não é a decisão da Secretária de Saúde de Caratinga. É uma decisão de todo o grupo gestor, né? Uma decisão de todos os secretários da Micro. Essa decisão vai ser tomada em conjunto. Quem esteve junto à mesa do Legislativo na última reunião da Câmara Municipal foi o secretário de Cultura, Esporte, Lazer e Políticas para a Juventude, Nelson Senna. O secretário apresentou as ações desenvolvidas pela pasta ao longo do ano. Ainda na reunião, os legisladores discutiram sobre a saúde pública do município. A reunião foi aberta com a apresentação dos projetos que foram e estão sendo desenvolvidos pela secretaria. Nelson Senna destacou o aumento do ICMS esportivo, o que para ele é motivo de orgulho para o município. Como foi demonstrado lá, Caratinga hoje ocupa o quarto lugar no ICMS esportivo. Isso é um dado espantoso. E ele só conseguiu isso porque, graças ao executivo, foram feitas várias ações nas diversas modalidades de esporte que pontuaram para Caratinga ficar, por exemplo, à frente de Belo Horizonte. Nelson citou ainda dos projetos desenvolvidos na comunidade Santa Isabel pela secretaria.
por se tratar de uma comunidade carente, por se tratar de uma associação que faz um trabalho exemplar. E nós temos vários projetos com eles. Por exemplo, nós estamos desenvolvendo uma parceria com o Ricardo, professor de futebol, que está treinando as crianças e adolescentes da comunidade, inclusive já tendo participado de um torneio em Muriaé, ganhou o prêmio da equipe mais disciplinada. Nós temos o bloco de latas da Ana Lígia, que as crianças fazem seus instrumentos e aprendem a tocar. Nós temos aula de violão, que a comunidade, o Conselho de Cultura doou 10 violões para a comunidade e eles estão tendo aula de violão. Nós temos a capoeira com o professor da própria comunidade, que é o Caio. Enfim, são vários projetos que beneficiam os moradores locais. O secretário destacou a importância em resgatar os festivais de música e que em breve acontecerá na cidade. Olha, Caratinga já teve uma tradição muito grande no Festival de Música Popular, já foi conhecida como a cidade do festival. Nos dias 12 e 13 de setembro, vários cantores, músicos de Caratinga e de várias partes do país estão mandando seus CDs e suas fichas de inscrições. Nós já temos um número considerável de inscritos. Além do balanço apresentado pelo secretário na reunião da Câmara, os legisladores voltaram a abordar sobre a situação da saúde pública no município. No dia 5 de agosto, a Prefeitura de Caratinga, através da secretária de Saúde, Sueli Amorim, enviou à Casa de Saúde documento informando que, em base das informações repassadas pela instituição, que não poderia colaborar nos casos de urgência e emergência do PAN, a Casa de Saúde União de Caratinga, em um prazo de 30 dias, a contar da data de recebimento, estará descredenciada dos serviços do SUS. Olha, eu até deixei bem claro aqui, a gente ouve muito essa questão aí, da Casa de Saúde, da questão de não estar credenciada mais ao SUS. E para não ficar o que aconteceu nessa casa aqui, um ofício, um justificando uma coisa, outro justificando outra, eu acho que o normal, até para que o telespectador que está aí nos assistindo, ele saiba, e também as pessoas que nos procuram aqui nessa casa legislativa também saiba, eu acho que a gente deve fazer uma reunião e até convocar a imprensa, porque eu acho que tem que ser algo transparente para que a Casa de Saúde e também o poder público, né, o municipal aqui também fale sobre isso. A gente vê um cenário que os hospitais todos estão assim fechando as portas. Nós vemos também outros municípios que estão credenciando, né, os hospitais particulares. A gente percebe também que os hospitais, aqueles que trabalham 100% SUS, eles estão fechando as portas. E nós percebemos aí, então, a Casa de Saúde, que tem todo um suporte, tem todo um aparato técnico, né, de médicos, temos aí anestesistas e tomamos essa notícia aí da questão do descredenciamento. Eu acho assim, está tendo um desencontro. Foi um ofício para lá, um ofício para cá, está um desencontro. Mas agora à noite a Casa de Saúde fez uma reunião desde 19 horas, no mesmo horário aqui da Câmara, e chegou no comum acordo. O Zé Ronaldo já entrou em contato com a Sueli, aí então marcando uma reunião para quinta-feira, às 18h30, na Secretaria de Saúde, entre os diretoria da Casa de Saúde e a secretária e alguns vereadores, para chegar num acordo sobre esse assunto. Eu acho assim que será resolvido o mais breve possível. Quinta-feira, às 18h30, a diretoria da Casa de Saúde vai reunir com a secretária de Saúde, Sueli. E eu quero crer que o bom senso vai prevalecer e as coisas vão se ajustar, né? Como eu disse, acho que de ambas as partes faltou um pouco de diálogo. Então vamos dialogar agora, né? Nunca é tarde para a gente poder resolver em prol da comunidade. Eu acho que a Casa de Saúde vem prestando um relevante serviço, ela justificou algumas coisas, mas eu acho que muitas coisas não podem ser resolvidas via ofício, formalmente. Às vezes a informalidade resolve melhor do que a formalidade. A gente vai agora para um rápido intervalo e volta já.